nossa igreja. Mas porque há gente que tem que voltar aos seus lugares com os barcos, eu queria desde já agradecer, em meu nome do Padre João, a colaboração, quer daqueles que fazem da Lagoa o seu modo de ganhar a vida, os pescadores. Ao mesmo tempo também as forças da ordem, aos bombeiros de uma maneira muito particular, a todos nós que aqui nos encontramos. E que esta lagoa continue a ser o ganha-pão para muita gente que vive do trabalho que aqui realiza. A todos, pois, o Padre João e eu agradecemos aos pescadores e marisqueiros do Fal, do Nadadouro e da Foz do Arelho. E por vós, convido-vos a todos aqui presentes a rezarmos uma Ave Maria para que a Mãe de Deus continue a proteger-vos na vossa faina, no vosso trabalho e no vosso ganha-pão. Por todos os pescadores e mariscadores, Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. É celebrar o próprio Jesus Cristo, é saudar a sua Igreja, é, sob a proteção de tal Mãe, sentirmos nestes momentos difíceis que o nosso país atravessa, o nosso país e o mundo inteiro. Mas quem tem ao seu lado uma Mãe em que pode confiar, não terá medo. Quando vinha agora no barco, lembro-me de uma pequena história de uma criança que ia num barco transatlântico. E a certa altura, o barco começou com a ventania quase a afundar-se. E alguém perguntou àquela criança: ouve lá, tu não tens medo da maneira que o barco vai? E a criança respondeu: medo eu? Não, o meu pai é que vai a guiar o barco. Nós também não temos medo, porque quem anda connosco a nosso lado é a nossa Mãe do Céu. Escutemos, ainda antes de começarmos a marcha para a Igreja, algumas palavras do Papa João Paulo II que iremos escutar. Nós precisamos de alguma coisa, do pão para a boca, da paz de espírito, do amor que muitas vezes o ódio quer cegar. Que a Mãe de Jesus esteja sempre conosco, tal como nós vamos estar com ela até à Igreja e depois, sobretudo, para nossas casas. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Yeah.
mistério contemplemos a coroação de Nossa Senhora no céu como Rainha dos anjos e dos homens. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Em honra das alegrias de Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Por todos os países em guerra, para que a Mãe de Jesus dê paz ao mundo inteiro e nada falte, particularmente aos mais necessitados, particularmente ainda todos os idosos. Ave Maria, Nossa Senhora é convosco. Irmãos, disse o Senhor, até agora não pedistes nada em meu nome. Pedi e recebereis para que a vossa alegria seja completa. Por Jesus Cristo, elevemos a nossa oração à Santíssima Trindade, dizendo, Senhor, atendei a nossa oração. Senhor, atendei a nossa oração. Pai Santo, que fizeste de Maria uma criatura feliz por ter acreditado, aumentai a nossa fé. Senhor, atendei a nossa oração. Pai Santo, que fizeste de Maria cheia de graça, concedei-nos que achemos graça diante de vós. Senhor, atendei a nossa oração. Um bom domingo. Uma santa noite, uma boa semana e que Deus sempre nos acompanhe.